Nas semanas que antecedem as apresentações, as turmas se dedicam aos ensaios. Este será o segundo espetáculo organizado pela ONG Remanso da Pedreira por meio da Lei Rouanet de Incentivo à Cultura. Todos os alunos estarão envolvidos em apresentações de coral, balé e teatro. São 160 crianças e adolescentes de 6 a 17 anos. Em 5 anos, nós triplicamos a quantidade de crianças atendidas e desde o ano passado a gente também aumentou a idade de atendimento. Agora a gente pode atender de 6 a 17 anos. Então hoje nós estamos com quase 50 adolescentes e um trabalho muito forte na questão do primeiro emprego, né, para prepará-los para esse mundo novo que eles vão entrar logo, né? O espetáculo Fases vai ser apresentado pelos alunos aqui da ONG Remanso da Pedreira em 2 dias, nos dias 27 e 29 de agosto. Oportunidade para que a comunidade patobranquense e da região possa conhecer o trabalho desenvolvido aqui. Essas apresentações vão acontecer durante manhã e também à tarde. A ONG completou 20 anos de atuação e nessas 2 décadas, centenas de crianças já foram e ainda são atendidas pela organização. É o caso da Cauane, de 14 anos. Há 9 anos ela participa das oficinas e no espetáculo vai se apresentar com o coral. A gente está ensaiando muito, a gente está muito craque no coral e a gente poder cantar bastante. As oficinas realizadas pela ONG acontecem em contraturno. Um período os alunos estão na escola e no outro aprendem várias atividades. Teatro, balé, coral, futsal. E qual que você mais gosta? Teatro. Nós brincamos, aprendemos bastante com a professora Vânia. Brincamos no teatro, gostamos muito de fazer as oficinas. O espetáculo é uma forma de apresentar à comunidade patobranquense todas as ações desenvolvidas pela ONG. Projetos totalmente gratuitos que ajudam no desenvolvimento de crianças, jovens e adolescentes de Pato Branco. Então é o segundo ano de espetáculo, agora a gente está entrando no terceiro projeto. Já começamos a executar o terceiro projeto da Lei Rouanet. É importante ser dito que é graças ao apoio das empresas do município, né, que destinam parte do imposto de renda. E tudo está sendo preparado e organizado para mais um ano. E esse ano vai ser um formato um pouco diferente, nós vamos fazer 2 dias, né? Pessoal, vem participar do nosso espetáculo, nós estamos esperando vocês. Venham assistir nós adoramos que vocês viessem.